zombies? Quê? Lobisomens? Quê? Extraterrestres? Quê? A dançar juntos? Quê? Claro, é o fim de semana zombie. Meus zombies. Onde poderás ver 3 filmes de zombies. Xixi-bomba! E a estreia de Zombies, a série reanimada. Isto vai ser épico! Fim de semana Zombies. No fim de semana de 21 e 22 de setembro, às 11. Temos uma pausa! No Disney Channel.